Lá em 2020, pela primeira vez, muitas pessoas ouviram falar em bruxismo. 2 anos se passaram, mas ele continua presente e está muito associado ao estresse. E quais são aqueles sinais e sintomas que você consegue perceber na cavidade oral ou ligados à odontologia? Gente, existem dois sinais do bruxismo. Um deles é aquele paciente que range os dentes, então ele causa desgastes, os dentes começam a apresentar até um formato diferenciado. E depois também aqueles pacientes que apertam os dentes, né? Eu brinco. Tudo que tu tá fazendo, tu tá com os dentes cerrados. As pessoas não se dão conta, mas essa seria uma maneira de se aliviar o estresse. Só que acaba causando uma série de repercussões em termos de cavidade oral e até em termos de bem-estar. Ficar com essa musculatura apertada durante muito tempo, ela pode causar dor nessa região do rosto próximo ao ouvido e até mesmo dores de cabeça no pescoço e nas costas. Isso porque essa musculatura ela está toda interligada. E lembre-se, o dentista ele vai conseguir te ajudar protegendo os dentes e muitas vezes, inclusive, melhorando esse teu quadro de dores. E então, será que se passou a pandemia e tu continuas fazendo bruxismo?